Olha, digo pra você uma coisa. Tem mais, gamação, gamação, gamação! Vamos lá! Vamos lá! Gostoso é fazer amor. Gostoso é fazer amor. Gostoso é fazer amor. Beijando. Mas o sonho de amor se desfez dentro de mim. Você pode adentrar. Gostoso é fazer amor, gostoso é fazer amor, gostoso é fazer amor, beijando. Legal, tem meus amigos, sobe aqui, suba no pedestal da fama aqui, tá bem fogaça. Maravilha, Milton, saudade de você, rapaz. Tá tudo certinho. Saudade dessa galera maravilhosa aí, quanta mulher bonita. Quero mandar um abraço pra sua mãe. Obrigado. Pra sua família toda. Que quando eu fui na sua casa, me com muito carinho. Espero que continue essa festa maravilhosa aqui na sua casa. E essa festa no gravação também, né? Obrigado, Guto. Um abraço pra você. Um abraço pra toda a sua produção. Bom. Eu queria aproveitar essa deixa aqui e dizer que nosso novo CD vai estar nas lojas a partir de março, no começo do mês de março, e a partir do dia 5 em todas as rádios do Brasil. Eu tenho uma outra novidade, o segundo de vocal novo, que é o Wagninho. Cadê as palmas do Wagninho aqui? Ah! Nosso novo vocalista tá chegando com a gente. Que eu não tenho, rapaz, era novo no grupo. É, o rapaz, tá chegando diferente. É, ó, fazer uma coisa. Então,
Mais uma vez. Quem fala comigo, pessoal? Ó, o vocalista. O do Gamação, galera. O telefone do Gamação. Telefone do Gamação, 9116-402. Fala com o Eugênio Obis. 9116-402. Também a voz que no disco vai cantar a música chamada Toda Nu e vai arrebentar. Tchau, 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 Gamação. Valeu, galera. Ai, ai, ai. Esse rapaz é um dos maiores compositores do Brasil. Aliás, tá milionário, Gamação. Tá milionário já, não é?